segunda parte deste concerto com a peça de Carmen Line, que é inspirada em fotografias de Carmen Line, que é uma linha imaginária situada a 100 km acima do nível do mar e que é a fronteira entre o final da atmosfera terrestre e o início do espaço. Peter Mitchum, o autor desta peça, é apenas com 30 anos um dos mais talentosos compositores da sua geração. Em seguida, vamos ouvir um conjunto de obras sobre a forma de suite, de Percy Grainger, compositor australiano, que depois de ter estudado em vários países do mundo, se sediou no Reino Unido, onde se dedicou à recolha e estudo de canções folclóricas que viriam a ser a base do seu trabalho para a banda. Este ano comemoram-se os 50 anos da morte deste compositor, Percy Grainger, sendo por isso considerado este ano o Ano Internacional Grainger, pelo que o quarto estágio dos Loureiros se associa a esta efeméride. As peças são Blythe Bells, Colonial Song e Shepherd's Hymn.